Tudo que eu desenhar, eu ganho no Minecraft Ben 10. E o meu objetivo é derrotar o Kevin 11 Supremo em apenas 24 horas. Então, bora pro vídeo. Bom, Gabs, estamos em mais um dia aqui no nosso mundo. E, cara, uma coisa que eu percebi é que a gente ganhou simplesmente esse pincel aqui. Você sabe pra que serve? Cara, não sei pra que serve ele, não. Bom, Gabs, tudo que a gente desenhar, a gente ganha aqui no universo de Ben 10, cara. Então, quer dizer que se eu desenhar aqui um pão, eu vou ganhar um pão? Cara, eu acho que sim. Quer fazer o teste? Vamos fazer nosso primeiro desenho? Só pra ver se tá funcionando? Vamos, eu quero muito comer, velho. Então demorou, que eu vou desenhar aqui. Gabs, você falou que ia desenhar um pão, certo? Certo. Eu quero desenhar algo que seja melhor do que um pão, mano. Ah, e o que seria melhor que um pão? Cara, algo que também é pra comer, só que é a melhor comida do Minecraft, eu diria. Cara, nem sabe, eu já terminei meu desenho. Você já terminou seu desenho? Óbvio. Tá, eu tô terminando o meu aqui agora, só falta fazer mais alguns detalhes, mas eu acho que o meu desenho tá saindo legal. Eu tenho quase certeza que o meu desenho tá ficando insano. O meu também, parceiro, o meu tá muito insano. Beleza, eu quero só... consegui fazer algo aqui. E, mano, ficou parecendo um popô, mas ficou legal meu desenho. Acabei aqui, Gabs. Você acabou, mano? Acabei, mano. Será que a gente consegue ganhar isso no Minecraft? Não, acabei não. Vou ser um pouco mais inteligente. Vou fazer aqui, ó. Ó, pronto. E perfeito. Acabei meu desenho, Gabs. Ah, então perfeito. Vamos voltar pro Mine. Gabs, realmente dá certo, cara. Eu desenhei uma maçã dourada e coloquei 64 e uma seta. Você desenhou um pão e eu consegui fazer aqui, mano, várias Golden Apple, cara. Tô com 64. Ai, cara, nada é melhor do que pão. Eu fiz 64 pães aqui pra mim, ó. Mano, eu... Então, você tem certeza que o pão é melhor do que a maçã? Óbvio que é melhor do que a maçã. Cara, então você vai ficar com o pão, eu vou ficar com a maçã. Mas assim, Gabs, eu tive uma ideia. Tá funcionando aqui o pincel. A gente já viu que conseguimos desenhar e também que ganhamos alguns itens. Então, o que você acha de a gente já começar a trabalhar e fazer o Omnitrix? Ah, pode ser, cara. Uma boa ideia. É, a gente pode fazer o Omnitrix. Até porque o nosso objetivo, Gabs, é literalmente derrotar o Kevin 11, mano. É, tipo, a gente tem 24 horas pra derrotar o Kevin 11. Caraca, o Kevin 11 não é aquele cara que, tipo, tem várias, sei lá, partes de alien no corpo dele? É, ele tem todos os aliens, tipo, no corpo dele, tá ligado? Ah, cara, então eu acho que vai ser um desafio bem difícil. Ah, demorou, então já vamos desenhar aqui o Omnitrix, que aí eu vou ter certeza que a gente vai conseguir derrotar o Kevin 11, pode ser? Pode ser, cara. Beleza, então, Gabs, a gente precisa fazer um Omnitrix pra conseguir derrotar o Kevin 11. E eu vou tentar fazer um Omnitrix, cara, que ele é forte, dizem que ele é o mais forte de todos. Cara, eu vou fazer um Omnitrix muito diferente aqui do normal, cara. Muito diferente do normal? Cara, eu espero muito que o diferente. Meu... eu acho que o meu vai ser um pouco diferente também, beleza? Acho que vai ser só agora fazer assim. Cara, meu desenho tá ficando muito bom, velho. Mano, o meu também, Gabs. Eu tô... Nossa, calma aí. Eu tô acertando aqui as medidas, eu tô realmente conseguindo fazer um desenho, cara. Cara, eu acho que o meu desenho aqui vai ser o melhor de todos, não é possível. Olha isso, cara, tá perfeito. Mano, eu tô fazendo aqui o meu. O meu tá... Não vou mentir, não, mas tá um pouco difícil. Cara, o meu tá ficando bonito, tá fácil. Eu acho que tá perfeito. Beleza, então, Gabs, quero só ver que, meu Deus do céu, galera, desculpa, mas a minha habilidade como desenhista nunca foi bom desde a época de escola. Ah, isso todo mundo já sabe, né, Crazão? Ah, para de me zoar, cara, porque, mano, o meu desenho... Cara, eu tô desenhando muito melhor do que eu imaginei, Gabs, mas muito melhor mesmo. Isso aqui realmente é um Omnitrix. Beleza, agora faz assim. Aí o Omnitrix, ele meio que tem esses detalhes aqui, ó. Boa. Ai, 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 hein, Gabs? Ó, meu Omnitrix já tá com formato, só falta pintar agora. Cara, eu tô pintando meu Omnitrix agora e ele tá muito lindo. E, Crazy, eu terminei o meu Omnitrix. Você terminou seu Omnitrix? Eu terminei meu Omnitrix, cara. Meu Deus, eu quero só ver, porque o meu já está quase terminado, Gabs. Só falta fazer mais alguns detalhezinhos aqui, porque o Omnitrix que eu quero fazer, ele tem muitos detalhes, tá ligado? Mas, tipo, muitos detalhes mesmo. Então, falta só eu fazer aqui os dois botão. Gabs, os dois botão estão feitos aqui. Agora vai ser só eu pintar pra pegar a cor. Calma aí. E prontinho, terminei meu Omnitrix, Gabs. A única coisa que eu vou fazer é pintar ele aqui de cinza, porque o Omnitrix é cinza. E por algum motivo eu não tô conseguindo pintar essa parte aqui de cinza. Será que eu vou ter que pintar na mão? Não, é só eu fazer assim. Eita, não tá dando certo. Gabs, deu um mini problema que o meu Omnitrix não tá pintando, cara. Cara, eu acho que você é muito burro, isso sim. Eu não sou, mano, eu não sou, cara. O Omnitrix não quer ser pintado, mas não tem problema não. É só eu pegar e fazer assim, ó. Que aí eu vou conseguir pintar o Omnitrix. Prontinho, Gabs. Omnitrix pintado. Agora é só ver se eu consegui pegar ele aqui no Minecraft ou não. Gabs do céu, eu consegui pegar meu Omnitrix, cara. Cara, eu também peguei o meu, velho. Cara, e ficou muito parecido, mano. Se vocês falar que não ficou parecido, ó, o Gabs vai colocar nesse exato momento o meu desenho e a foto do Omnitrix. Cara, tá idêntico, mano. Idêntico tá o meu, cara. Você não tem noção de qual Omnitrix que eu fiz, velho. Deixa eu ver. Eu fiz esse Omnitrix aqui. Qual é esse? Cara, simplesmente é o Omnitrix do Benzarro. Cara, do... Ah, o Omnitrix Benzarro. Mas assim, Gabs, a gente já conseguiu nossos Omnitrix, que no caso eu fiz esse daqui, o do Omniverse, você conseguiu do Benzarro, mas tem um mini problema, cara. É, eu já percebi isso. Eu não consigo me transformar em alien. É, rapaziada, se eu tentar me transformar em alien,
simplesmente não dá certo. Porque assim, Gabs, cada XP que a gente consegue é um alien. O meu primeiro alien, no caso, é o Chama. E o segundo é o Shock Squad e o Blocks. Cara, eu tenho uma ideia, Gabs. Fala aí, cara. Ó, que você acha da gente tentar pegar aqui XP com esses mobs só pra ter força suficiente pra se defender e logo em seguida a gente, tipo, desenhar algo pra gente lutar e ganhar XP? Bom, pode ser uma boa ideia. Eu tô derrotando alguns porcos aqui pra ver se eu pego um pouco de XP. Beleza, então, ó. Eu tô derrotando aqui também essa vaca aqui só pra pegar um XP. Só que eu assumo, Gabs, que tá muito difícil ganhar esse 1 XP sem estar nascendo mob, cara. Cara, verdade. Eu já completei mais da metade da barrinha, mas tá bem difícil. Cara, eu acho que se eu derrotar só aqui mais algumas galinhas, eu consigo pegar esse 1 XP. Calma aí. Consegui, Gabs. 1 de XP, cara. Caraca, minha vizinha aqui. Ah, mano, para de graça, mas simplesmente agora eu consigo virar o Chama. O Chama dá força 3, resistência, resistência ao fogo e invisibilidade. Cara, eu tive uma ideia. Ah, pode falar aí, meu querido. Gabs, e que tal eu desenhar algum mutante, você desenhar outro e cada um derrota o mutante pra conseguir pegar XP? Cara, isso é uma ótima ideia, mas quer saber qual é o meu primeiro alien que eu desbloqueei? Deixa eu ver. Olha isso aqui, meu amigo. Meu Nossa, Deus! Calma aí, calma aí. Que isso? É o lobo? É o lobo, só que ele tá um pouco não, bugado. Ele tá bizarro, não tá bugado. É bizarro demais. Bom, Gabs, então vamos fazer assim, ó. A gente desenha os mutantes, luta contra os mutantes pra pegar XP, pode ser? Bom, pode ser, cara. Eu achei uma ótima ideia. Beleza, então, Gabs. Pra fazer esse mutante pra gente conseguir XP, primeira coisa que eu tenho que fazer é a cabeça do mutante. Cara, beleza. Desenhar mob não é comigo, hein, velho? Vai dar certo, Gabs. Eu confio em você. Eu preciso de algo que seja um pouco mais grosso do que isso aqui que eu tô desenhando. Ah, ele, rapaz. Tá, talvez esse? Talvez... É, esse daqui pode ser uma boa. Vou começar aqui fazendo o corpo dele. Aí faz assim e assim, que ele tem um corpo mais ou menos assim e assim. Aí daqui eu faço a mão grande dele, que ele tem uma mão muito grande. Beleza. Agora faço aqui a perna. Nossa. Cara, o meu mutante pulou leg day. Mano, o meu mutante, Gabs, parece, cara, que ele é de Attack on Titan, mano. Ele tá parecendo um titã, mano. Tá muito feio o meu mutante, velho. Tá muito feio, cara. Cara, se o seu tá feio, imagina o meu. Tá, agora eu acho que vai dar certo, né? Já que o mutante tem esse daqui. Faz aqui o olho dele. Cara, o mutante tem roupa? O mutante? É. Cara, daí eu não vou saber te responder, mas eu acho que tem. Cara, aqui eu nem sei a roupa que o mutante que eu tô fazendo aqui usa. Eu tô fazendo aqui o mutante tem que ser bem feio, pronto. E eu vou ser um pouco mais inteligente também, Gabs. O quê? Bom, a gente tem já algum alien, mas não tem nada pra se defender. Então eu acho que eu vou fazer uma espada pra gente tá enfrentando aqui o mutante, ó. Faz aqui a espada aqui, ó. O cabo da espada, faz a parte de baixo. E agora a parte de cima tem que ser assim, ó. Como se fosse afiada. Ô, saiu uma faquinha, não saiu uma espada, saiu uma faquinha, cara. Eu acho que eu vou fazer outra coisa, que a espada tá meio difícil. Então, Gabs, eu vou tentar fazer um machado, cara. Cara, o meu mutante aqui, ele tem uma arma mortal, você não tá ligado. Tá, consegui fazer um machado, Gabs. Conseguiu fazer um machado, amigo? Consegui fazer um machado. Vou até pintar aqui esse machado, porque eu não sou bobo. E você quer que eu faça dois machados, pra eu ter um e você ter dois? Faz aí pra mim, por favor. Número 2 aqui no machado, e eu vou fazer uma seta apontando pra ele. E perfeito, eu tô com meus desenhos prontos, Gabs. Já tá com seu desenho pronto, amigo? Eu tô, parceiro. Então calma aí que eu tô quase terminando o meu, cara. O meu, eu tô fazendo uma coisa extra aqui que vai muito legal mesmo. Quero só ver, hein, meu mano. E é pronto, Crazy. Eu acho que eu terminei, cara. Gabs, até que deu certo. Eu tô aqui com dois machados, vou até te emprestar um. Só que surgiu um único problema. Os mutantes não tá aqui, cara. Cara, eu já tô vendo eles, Crazy. Da onde você tirou isso? Eu desenhei, né, cara? Você desenhou uma luneta? Eles. Beleza, então. Óbvio. Tá na hora de virar herói, Gabs Low. Peguei aqui, se transformei. Derrota o seu, derrota o meu, tá ligado? Beleza, já tô atirando ali do meu. Nossa, mas cadê o meu? Você tá... ah. Eles estão lutando! Eles estão lutando entre si! Eles estão lutando entre si! Oh, coisa boa, então é só a gente chegar aqui. Nossa, mas pular na água não vai ser nada sábio pra mim. Boa, derrubei o meu aqui uma vez já. Caraca, o meu mutante, ele me dá muito dano, velho. Beleza, toma cuidado, né? Ainda bem que eu já comi aqui uma maçã. Boa, vamos tentar derrotar. Pera. Beleza. Gabs, eu acho que eu vou conseguir derrotar o meu, cara. A maçã me salvou. Boa, eu derrubei o meu também uma vez. Tá, ele vai cair aqui a segunda logo. Meu Deus do céu, lutar na água não é nada sábio, mano. Ainda mais com chama. Derrotei o meu. Derrotei. A maçãzinha tá fazendo falta, viu, Crazy? Ah, você não falou que pão era melhor? Vou te ajudar aí, parceiro. Cara, calma. Só falta derrubar ele mais uma vez. Demorou. Tá, já vou te ajudar então, Gabs. Só que eu vou te ajudar de outra forma, mano. Eu liberei muitos aliens, mas, tipo, muitos aliens mesmo. Calma. Enormossauro. Mano, eu duvido que o Enormossauro não consegue derrotar esse mutante aqui. Calma, para de explodir. Beleza. Crazy. Você tava explodindo. Eu tô com o coração, Crazy. Calma, bati nele, vou bater nele. Ele é muito mais rápido que eu, bati nele. Ele não para de te seguir. Meu Deus. Tá, calma. Blocks. Boa, virei o Blocks. Tá, o Blocks.
Box tem muita defesa. Nossa, Gabs, ele tá soltando muito bicho, cara. Ele tá soltando muito bicho. Derrota ele. Vem aqui pegar o XP. Pega o XP. Boa. E aí, quanto... Pega um pouco de XP. Quanto XP você tá? Eu peguei muito. Eu peguei 16 níveis XP, cara. Eu tô com 11, cara. É porque... Ah, meu XP aqui, ó, no chão. Eu não peguei todo o XP do esqueleto. E eu acho que eu consigo quebrar isso aqui pra pegar ainda mais XP. Não, não dá mais XP. Que tristeza, cara. Mas, Gabs, eu consegui pegar aqui, mano, bastante aliens, ó. Eu liberei 11 aliens. E aqui agora eu liberei o Shock Squad, o Blocks, Gravatak, Ernomossauro, Priagem, Rat, Ameaça Aquática, o Astrodocatilo, não sei nem falar o nome desse alien, o Pior e, por último, o Vampiro, mano. Cara, por incrível que pareça, meu Omnitrix tem exatamente 15 aliens. Eu desbloqueei todos. Caraca, pô, aí sim, mano. Assim, a gente precisa derrotar o Kevin 11. Eu acho que eu tenho uma ideia onde ele pode estar. Você acha que pode saber onde ele tá? Cara, sim, eu acho, mano, que ele tá no Nether. Então vamos construir um portal do Nether? Bora, mas antes de tudo, olha você aqui. Ah, mano, você tá tirando sua... Ah, você tá falando que esse daí sou eu? Eu vou mostrar você aqui, ó. Vocês aqui, ó. Cabeçudo e chato. Meu Deus do céu. Ó, você para de falar, cara. Beleza, então, Gabs. Pode deixar que eu desenho esse portal do Nether, fechou? Fechou. Desenha o portal do Nether aí que eu vou desenhar uma coisa muito útil pra gente. Beleza, então. Tá, pra desenhar o portal do Nether, eu acho que a coisa mais sábia é eu começar assim, desse jeito aqui, ó. Já que ele é roxo, eu faço assim, roxo. Eu faço outro círculo dentro. Só que não pode ser um círculo tão grande. Tem que ser um círculo mais ou menos assim. Perfeito. Agora é só centralizar ele. Vou pintar aqui de roxo pra ficar parecendo assim realmente o portal do Nether. E agora a parte de dentro eu vou pintar de roxo mais fraco. E agora é só fazer uns detalhes com o roxo mais forte. Tipo assim, umas ondinhas que o Nether tem, ó. Desse jeito aqui. Cara, eu vou até escrever aqui, ó. Com essa minha letra maravilhosa. Que aqui é um portal do Nether, né? Eu não sei nem escrever Nether, mas se tiver errado, me perdoe, galera. Aqui, ó. Nether. Espero que o jogo entenda que isso aqui é o portal do Nether, mano. Mas... Crazão, o quê? Calma aí, cara, que eu não consegui pagar o meu desenho antigo. Mas calma aí que eu vou desenhar em cima desse mesmo. Beleza. Cara, eu vou fazer uma coisa muito útil aqui pra gente. Na real, não vai ser útil. Vai ser uma coisa muito legal da gente estar fazendo. Eu quero só ver, cara. Quero ver. Eu tô botando fé no seu potencial. Ih, beleza. Eu acho que eu tô quase terminando já, porque é uma coisa muito fácil de desenhar. Ih, beleza, Crazy. Terminei o meu desenho. Cara, vamos voltar pro Mine pra ver se a gente ganha as coisas. Vamos, cara. Tô até ansioso pra ver o que vai vir desse cara. Ô, Gabs, o meu portal do Nether tá feito, mano. Ah, cara. Eu também ganhei o que eu desenhei aqui. Deixa eu ver. Eu quero ver o que você desenhou. Antes de qualquer coisa, Crazy, se transforma em alguma coisa aí, cara. Me transformar? É, beleza, me transformar então. No Blockzap. Me transformei no Rat. Então, tá preparado, amigo? Cara, vou até pegar meu machado. Tô com medo, tô preparado. É guerra de dragão! Não! Por que você fez isso? Nossa, cara! Por que você fez isso? Nossa, você é maluco, doido! Eu sou maluco, cara. Nossa, por que você fez isso, cara? É, eu acho que vou aqui uns 5 dragões aí, Crazy. Agora é batalha, cara. Eu tô pegando fogo. A nossa vila tá toda pegando fogo, velho. Calma aí, cara. Aí são problemas da vida, né, amigo? Aí você complicou total, mano. Olha o tanto de dragão, cara. Como a gente vai derrotar todo esse dragão? Eu não faço ideia, Crazy. Eu acho que eu vou correr pro portal. Não, não, calma. Você quer correr pro... Eu também acho que eu vou correr pro portal. Não, dá pra gente derrotar. Correr pro portal, não. A gente não vai deixar esses bichos na nossa vila, não, cara. Beleza? Tá, cara, vamos lá, então. Tá, dá pra derrotar. Eu já derrotei um. Derrotamos outro. Nossa, olha o que você fez com a vila, Gabs. Ah, cara, só tem mais esse, eu acho. Não, tem um lá em cima, meu Deus. Eu vou voar até o lado de cima. Vou pegar uma linha aqui que voa. Ah, eu tô tomando. Tá. Eu tô derrotando aqui de baixo, cara. Virei o chama, porque o chama voa. Boa, derrotei. Demorou, vou derrotar lá de cima. Nossa, Gabs, por que você fez isso, cara? Você é maluco. Não foi legal. Não foi legal, mano. Eles estragou nossa vila. Você vai arrumar, velho. Eu não vou arrumar nada. Nossa, derrotei. Gostou dessa... Nossa, foi da hora, né? Foi muito da hora. Gabs, o bom é que agora eu consegui liberar mais dois aliens depois da sua loucura. Que, no caso, é o glutão e o outro é o glutão turvo. Oxe, eu liberei dois glutão, cara. São dois glutões praticamente iguais, cara. É, vai, vamos logo pro Nether, porque a gente pode estar encontrando o Kevin 11 lá. Bom, Gabs, estou aqui no Nether. Cara, eu acho que não foi legal a gente ter vindo pra cá, não. Não foi nem um pouco legal, não, cara. Nossa, virei até o Friagem aqui, grandão. Tem um Wither aqui, mano. Calma, vamos derrotar esse Wither, Tá, se a gente... Na lava, Crazy. Não, volta aí, eu tô voando com o Friagem. Não, Friagem, o Wither tá doidão aqui. Tá, eu acho que eu consigo derrotar o Wither, só que o problema é que ele tá quebrando tudo, cara. Nossa, o Friagem é muito forte, velho. Beleza, Gabs, tô derrotando aqui o Wither. Tá, tem que tomar cuidado. Nossa, então, se o Wither tá aqui, ô Gabs, quer dizer que o Kevin 11 não tá aqui, cara? Cara, talvez sim. Eu vou te ajudar aqui com o Enormossauro bizarro. Vai, ajuda aí. Mas o Wither tá voando. Como você vai acertar ele aqui no alto? É, aí é complicado. Nossa, derrota ele Gabs. Sozinho, cara. Derrotei ele só. Nem pra você me ajudar a derrotar o Wither, cara. Derrotei ele sozinho, mano. Tá reclamando? Tá reclamando? Não, vou reclamar não, porque eu vou pegar o XP. Cadê você? Vem aqui. Olha aí, peguei o XP tudo sozinho, Gabs. Toma, seu bobo. Ah, então enfrenta esses três dragões aí. Não, mano, por que você fez isso? Mano, eu vou deixar os dragões aqui.
aqui no Nether. Eu só vou embora, velho. Eu só vou embora. Eu que tô indo embora, amigo. Adeus. Nossa, eu não tô lembrando onde tá o portal. Gabs, você me abandonou aqui, Gabs. Você me abandonou. Ufa, encontrei o portal. Agora é só sair fora, mano. Meu Deus do céu. O Gabs é maluco, cara. Ufa. Aga, ah, você tá aqui dançando, né, ô pilantra? Aga, segurei. Oi. Ô, Gabs, mas assim, eu tenho uma dúvida, cara. O que foi, amigo? É que, tipo assim, se o Kevin 11 não tá no Nether, aonde você acha que ele pode estar? Tá? Cara, eu tenho um palpite muito forte, mano. Fala aí pra nós esse palpite. Bom, o Kevin 11 é um dos caras mais poderosos, não é? É verdade. Então ele pode estar lá no Dente, no fim. Bom, eu tive uma ideia. Você pensa em fazer o Autominitrix? Cara, dá pra mim fazer o Autominitrix, eu acho que seria legal. Mano, como você jogou um monte de dragão na vila, você vai fazer o portal do Nether, eu faço o Autominitrix. Não, mano, por que você tá fazendo isso, velho? Não, você vai fazer o portal do Nether, cara. Você vai fazer o portal do Nether, pode ser? Do Nether? Nós já temos o portal do Nether. Não, do Tende. Faz o portal do Tende e eu vou fazer o Autominitrix pra mim, o mais forte, porque eu acho que com esse daqui eu não vou conseguir derrotar o Kevin 11, cara. Fechou então, amigo. Vai lá fazer seu Omnitrix que eu vou fazer o portal. Demorou. Vou fazer aqui o Omnitrix agora que eu derrotei esse bicho. Beleza, então, Gabi. Já tô começando aqui a fazer o meu novo Omnitrix e eu tenho certeza que esse daqui vai ser o Omnitrix mais forte, mano. Cara, então eu vou começar a fazer o portal aqui também de um jeito bem legal. Beleza. Mano, espero que esse jeito bem legal, Gabi, não seja nada ruim, mano. Cara, relaxa, mano. A última vez eu só desenhei um dragão. É, só um dragão só que destruiu toda a nossa vila que vai ter que construir depois. Mas cara, beleza. Eu pensei que você vira. Tá vendo como você é? Tô. Tá, pra fazer agora esse Omnitrix aqui, Gabs, eu vou precisar fazer duas divisórias, no caso, assim. Nossa, mas tá difícil fazer reto. Vai fazer aqui a divisória reta, faz outra divisória reta. É, ficou, não ficou tão reta assim, mas beleza, tá uma divisória reta. Faz assim e assim. Vai ficar um pouco torto, mas não tem problema não, rapaziada. Agora, tem um símbolo muito difícil nesse Omnitrix de se fazer, que no caso é um símbolo assim. Nossa, Gabs, eu sou inimigo de negócio reto. Cara, eu sou o inimigo do portal. Mano, assim, beleza. Eu acho... Ah, fechou da hora, Gabs. Não ficou tão bonito, mas também não ficou tão feio, cara. Eu acho que você vai ficar muito triste se o meu desenho não ficar muito legal. Não, cara. Bom, se não ficar muito legal, nada vai ter portal, simplesmente isso. Não, vai ficar legal sim. Eu vou ficar muito triste se o seu desenho não ficar muito legal, cara. Muito, muito triste. Tem que ficar legal, cara. Calma, não, vai ficar. Eu boto fé que vai ficar legal. Beleza, eu vou ter que só fechar aqui, que não tá fechado. Vamos lá. Tá, agora eu fechei. Vou fechar aqui também só por garantia. Caraca, mano, tá ficando da hora esse meu Omnitrix. Pra você que tá assistindo esse vídeo, eu desafio vocês que estão assistindo a comentar qual é esse Omnitrix que eu tô fazendo. Quem acertar, eu vou estar deixando o coraçãozinho aí no comentário. Beleza, então, Gabs. Meu Omnitrix tá quase pronto, mano. Só tem esse detalhe e tá pronto. Meu Omnitrix tá pronto, cara. Cara, pra ser bem sincero contigo, Crazão. O quê? Eu acho que o meu portal não ficou muito legal, mas eu acho que ele tá lembrando um pouco o portal. Ah, é o que importa. Eu gostei muito aqui do meu Omnitrix. Eu acho que ele ficou melhor do que eu esperava. Então vamos ver se eu ganho ele aqui do Minecraft. Vê aí, porque por enquanto eu tô desenhando um outro Omnitrix, que eu não quero saber. Eu vou ter um outro Omnitrix. Ai, meu Deus do céu. Beleza, então, Gabs. Aqui, ó. Só fazer isso aqui, ó, pra terminar meu Omnitrix. Meu Omnitrix parece mais um trombolho velho do que um Omnitrix, mas tudo bem. E agora eu pinto de vermelho e... É, tá ótimo meu Omnitrix. Ô, Gabs, eu posso te pedir um favor? Ué, pode pedir. Ô, você consegue desenhar pra nós uma espada ou alguns machadinhos, porque o meu já tá quase quebrando? Machado? É, ou espada. Algo dos dois pra atacar. Ah, tá bom, então. Vou desenhar aqui, então. Vou desenhar assim uma espada. Mano, eu sou o Picasso, cara. Nossa, meu, eu desenho muito, velho. Beleza, eu quero só ver, mano. Beleza, eu acho que eu desenhei aqui espada, Crazão. Só que uma deu erro e outra deu certo, eu acho. Que eu tentei fazer dois desenhos aqui. Demorou, então. Só espero que eu ganhe uma espada de diamante, pelo menos. Ah, vamos ver, né? Bom, Gabs Low, eu estou aqui com o meu Omnitrix, cara. Cara, eu também ganhei tudo aqui. Inclusive, Crazy, olha só ali. Deu certo, então, seu portal. Eu falei que eu botava fé. Mas assim, Gabs, o Omnitrix que eu fiz é literalmente o Omnitrix do Ben 10 mil. O Bill Omnitrix, que é fusões de Alien. E como eu tenho 16 de XP, eu tenho até o acelerado com feedback, mano. Ah, eu acho que eu não vou ter o Alien mais forte de todos, Gabs. Qual é o Alien mais forte de todos? Eu quero ver que eu tenho ele aqui ou não. Deixa eu ver aqui. Tá, até agora não. Cara, eu acho que eu não vou ter. Ah, Gabs, eu queria pegar o Atômico com o Alien X, mano. Mas não deu certo. Nossa, ele é um dos últimos a ser liberado. Tá, mas só de ter essas fusões, eu acho que eu já consigo derrotar o Kevin 11 e derrotar alguém. Vamos pular lá no Tende? Cara, antes de eu pular no Tende, tava aqui pra você aqui, ó. Deixa eu ver. Você fez o Super Omnitrix vermelho? Eu fiz Super Omnitrix vermelho, Chris, mas tem um problema. O quê? Assim que eu ativei, eu perdi as quatro espadas que eu desenhei. Mano, mentira, velho. Não, vira o diamante aí, mano. Pelo amor de Deus, velho. Ai, cara, se eu tiver o diamante desbloqueado, né? Mas nós não tem nem ferro pra pegar o diamante, tá? Eu desisto de você. Diamante! Nossa, daí tá mais pra rubi, mas tá, Gabs, eu desisto. Vai, já tô pulando aqui. Bom, Gabs, aqui no Tende, a gente caiu num lugar que não dá pra chegar até lá. Você quase me deu. Mano, você vai me... Para, tira o diamante, tira o diamante. Como tira, que tira? Tira o diamante, tira. Isso, você quase me derrotou. Tá, eu vou voando até lá. E
Nossa, é muito rápido o voo com o Fantasmático junto com o XLR8, cara. O único problema é que aqui eu tô vendo o Ender Dragon. Ih, o Kevin 11 tá ali derrotando o Ender Dragon. Gabs. Ele tá ali? Aham. Uhum. Mano, você consegue... Você quer lutar junto com o Kevin 11 e depois eu tô o Ender Dragon? Cara, pode ser. Tá, peraí. Eu vou ter que tentar virar um alien muito rápido. Macaco Aranha Supremo. Você já tá de macaco. Eu não quero lutar com esse daqui, Gabs. Então eu vou subir aqui rapidão. Calma, calma, Gabs. E já... a gente derrota primeiro o Ender Dragon ou o Kevin 11? Mano, acho que o Kevin 11, velho. Calma. Nossa, o Atômico X é o primeiro, Gabs. Eu não sabia. O Atômico X é o primeiro. Beleza. O Kevin 11 não vai durar. Vem, Kevin 11, vem. Ah, calma aí então. Toma. Golpe do Atômico X, Kevin 11. Ai. Muito fraco, tá bom? Nossa, pior que o Kevin 11 é forte, hein, Gabs? Ele é muito forte. Beleza? Tá? É, ele não vai aguentar. Tem que tomar cuidado. Derrotei! Derrotei! Gabs, é literalmente o Atômico X. Ele é um dos aliens. Mano, eu acho que ele é o alien mais forte de todos. Vamos derrotar, cara, o Ender Dragon? Cara, você é muito forte. Vamos derrotar o Ender Dragon. Não, eu tenho outra ideia, Eu vou fazer. Oi, não, pode voar, não. Enquanto você vai. Ah, por que você fez isso? Enquanto você vai quebrando os cristais, eu vou fazendo outro desenho, pode ser? Pode ser, então, cara. Bom, galera, vou aproveitar que ali tem simplesmente o Ender Dragon. Eu vou tentar fazer um Omnitrix, que é mais forte ainda. Que no caso ele é azul. Tá, eu tenho que fazer agora um círculo aqui preto. Nesse Omnitrix aqui, o círculo preto. Tá, esse daqui já fechou legal. Oh, meu Deus do céu. Tá, eu tenho que fazer um círculo azul. Beleza, círculo azul tá feito. Agora eu vou fazer um círculo preto. Boa, fiz aqui o círculo preto. Tá, eu tenho que fazer isso antes que o Gabs termine ali. Beleza, agora vem aqui preto desse jeito. Boa, perfeito. Agora aqui o formato dele é um X. Boa, moleque. E agora tem que fazer... Mano, esse Omnitrix, galera, ele é muito detalhado. Então ele acaba sendo um pouco difícil de se fazer. Fora que eu tô trabalhando aqui com o tempo, cara. Tá, acho que assim ficou legal, tá? Ele é meio que esse azul aqui agora. Nesses detalhes aqui assim. Preto aqui. Agora vem um azul escuro aqui. E no resto ele é todo preto, galera. Tem mais alguns detalhes azul escuro aqui. E agora aqui ele é preto. Ele é preto. Agora tem que pegar o branco e ficar fazendo umas coisinhas brancas aqui. Não tá dando certo? Tá, vamos ver se vai dar certo. É umas coisinhas brancas assim nele, galera. Uns detalhezinhos brancos assim nele. Acho que vai dar muito certo nesse Omnitrix aqui. Esses detalhezinhos brancos. Ufa! Está feito o meu Omnitrix. Mas peraí, antes da gente tá testando esse Omnitrix, eu desafio você que tá assistindo esse vídeo a deixar o like em apenas 3 segundos. E quem conseguir, comenta aí pra eu ficar sabendo. Então vamos lá. 1, 2, 3 e deixa o like. Gabs, consegui pegar aqui meu Omnitrix. Vamos só derrotar esse Ender Dragon? Role para cima da torre, Crazão. Cadê você? Aqui, ó. Eu sou o cara mais destacado em cima da torre, mano. Que torre? Nossa, aqui. Você tá muito... É o Alien X? É o Alien X, meu Deus. Dá um tapa aqui nele, deixa eu ver. Vou dar um tapa no Ender Dragon. Calma aí, dá um tapa no Ender Dragon. Nossa, vai desse jeito aí, não vai dar não. Caraca, que Alien X bonito, cara. Cara, é bonitão, né? Uhum, beleza. Cadê o Ender Dragon? Vem aqui, cara. O Ender Dragon tá aqui em cima, mano. Eu vou parar de voar atrás dele, galera. Eu vou parar de voar atrás dele. Eu tava voando atrás dele, mas não vai dar muito certo isso daqui, não, Gabs. Deixa ele pousar aqui pra você ver, ó. Ele tá descendo aqui, ó. Vem aqui, deixa ele pousar. Quero só ver o seu tapa nele. Dá um tapa nele, Ele não tá pousando. Será que ele não vai pousar? A gente vai ter que correr atrás dele? Cara, não é possível isso, velho. Ó, tô tentando explodir ele. Aqui, ele tá vindo, tá vindo. Toma. Vai, acerta o tapa. Nossa, acertou quanto dano você dá? Nossa, tudo isso foi um dano seu? Foi um dano meu. Caraca, mano, o Alien X, né? Ele é realmente muito poderoso. Ele mas tá beleza. Vindo de novo, Crazão. Vamos. Boa. Beleza, Gabs, agora eu quero pegar o XP pra tá usando algo, mano. Incrível, cara. Aê, tô pegando aqui o XP. Ai, porque com muito XP, Gabs, eu vou ter força suficiente pra tá usando outro Omnitrix, cara. Outro Omnitrix? Como assim, cara? Eita, outro pelo. Omnitrix, calma aí, eu preciso só de um. Pronto, 30 de XP, consigo usar. Porque o Omnitrix que eu fiz, ô, Gabs, é cada alien é 10 de XP. Se liga, eu fiz simplesmente o Omnitrix do Alien X. E você não me falou? Não, não te falei. Você pode ficar aí embaixo, ô Gabs, isso daqui é por você ter feito tudo que você fez comigo, mano. Calma aí, deixa eu sair daqui. Você não vai me ajudar nem seu parceiro a sair daqui? Eu não, cara. Ó, se liga. Nossa, não, vem aqui. Não, agora eu vou ter que fazer isso. Vem aqui, deixa eu falar um segredo pra você. É um segredo, eu juro. Pode falar. Não, é um segredo. Cadê você? Vem aqui na minha frente. Eu vou te dar um prêmio. Vem aqui, Alien X. Eu vou te dar um prêmio. Opa, tô aqui. Tá aí o prêmio. Nunca mais eu vou te chamar pra jogar Ben 10, cara. Agora eu vou embora.